Olá, muito boa tarde, seja bem-vindo ao Time Notícia das 16 para mais uma atualização sobre as notícias que marcam a atualidade nacional e internacional. E vamos calar o centro do país, onde arrancou esta quarta-feira a campanha de vacinação contra a cólera na zona central do país, nas regiões afetadas concretamente pelo ciclone tropical Idai e pelas inundações. Para esta ação, já estão disponíveis 900 mil doses de vacinas que vão ser administradas em vários distritos e centros de acolhimento. De acordo com as autoridades moçambicanas, a cólera fez já 2 mortos, um na cidade da Beira e o outro na cidade de Dondo, na província de Sofala. A doença disseminou-se no país após a passagem do ciclone Idai e afeta já cerca de 1.500 pessoas. This will be a campaign. Esta será uma campanha principalmente em 4 áreas, na cidade da Beira, no distrito de Dondo, no distrito de Nhabatanda e no distrito de Buz, onde basicamente toda a população será vacinada, neste momento com uma dose única da vacina. Vaccination right now. A cólera, que causa diarreias agudas e, em casos extremos, e pode levar à morte e por desidratação, é, neste momento, a pior ameaça e para os habitantes da região. De acordo com o último balanço feito pelo Instituto Nacional de Gestão de Calamidades, subiu para 598 o número de mortos e 1.641 o número de feridos e provocados pela passagem do ciclone Idai e pelas enxurradas que lhe seguiram. E pelo menos 1.850.000 moçambicanos foram afetados, mais de 112 mil casas ficaram totalmente destruídas. De acordo com o portal do governo de Moçambique, a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura inicia nos próximos dias a distribuição de 180 toneladas de sementes de feijão e de milho nas províncias de Manica e Sofala. Segundo as autoridades, cerca de 500 mil hectares de culturas diversas foram devastados pelo Idai. Ainda no centro do país, mas olhando para aquilo que é o processo de angariação de apoios para as famílias afetadas pelas inundações e pelo ciclone tropical Idai, o Banco Africano de Desenvolvimento acaba de anunciar um apoio direto ao governo moçambicano na ordem de 1,7 milhões de meticais para assistência humanitária e, a posterior, serão alocados cerca de 100 milhões de dólares para apoiar na reconstrução de infraestruturas resilientes no centro do país, mas também ao longo dos países da região austral que também foram afetados pelo ciclone tropical Idai. Um assunto que vamos desenvolver dentro de instante nesta atualização informativa das 16. Para já, a Olam Moçambique doou mais de 70 toneladas de produtos alimentares para as vítimas do ciclone Idai, ainda no centro do país. Com mais este donativo entregue em Sofala, a empresa já doou 100 toneladas de produtos alimentares para apoiar os afetados pelo ciclone Idai e inundações. A Olam Moçambique doou ao INGC cerca de 43 toneladas de produtos alimentares e, no mesmo dia, o gesto semelhante aconteceu na Cruz Vermelha de Moçambique, onde 28 toneladas de produtos alimentares foram doados no âmbito de apoio às vítimas do ciclone Idai e pelas inundações nos distritos de Buz e Nhamatanda. Temos consciência do impacto que este ciclone criou. E nós mesmo fomos vítimas porque temos aqui a refinaria que foi afetada. Então não podíamos ficar alheios. Este é o momento de juntarmos as mãos e pensar na reconstrução. Então é neste contexto que estamos aqui hoje a fazer esta doação. No total, na cidade da Beira, nós doamos cerca de 72 toneladas de produtos alimentares entre arroz e óleo. Esta manhã estivemos no INGC também a fazer a doação e agora esta tarde estamos aqui. Achamos prudente trabalhar em diferentes frentes, porque sabemos que os nossos afetados também estão em diferentes lugares e que essas instituições intervêm também em lugares diferentes. Então acreditamos que desta forma podemos assegurar que mais beneficiários estarão, portanto,
a ter acesso a esses produtos alimentares. É triste, obviamente, nós ouvirmos e vemos reportagens tanto de vítimas reclamando de falta de acesso a alguns produtos, etc. Mas, obviamente, no meio do processo sempre há falhas, erros de aprendizagem. Então, este é um processo que nós confiamos nas entidades, é por isso que estamos a doar diretamente a elas, que é melhor do que nós sabem fazer essa gestão. Cláudia Manjate disse ainda que a sua instituição está a fazer um levantamento às comunidades circunvizinhas à fábrica, de modo a apoiá-las a reerguer. Estamos a mobilizar o Grupo Olam Internacional para, com uma conta específica para fazerem as doações, que é para continuarmos a prestar esta assistência, porque temos a certeza, sabemos que essa assistência vai ser necessária por algum tempo. A Beira precisa de amparo e de carinho por um tempo para ajudar, para se reerguer. Para a representante da Cruz Vermelha de Moçambique, em Sofala, Ana Maria Salomão, o donativo veio de certa forma apoiar aos necessitados e assegurou que o mesmo chegará aos destinatários. Estamos a servir de intermediários e fazeremos chegar à população da Beira. Esta doação está bem-vinda e está em boas mãos. Ana Maria Salomão finalizou apelando às entidades da província, do país e do mundo para dar ajuda às populações de Sofala devido aos estragos marcantes deixados pelo ciclone tropical Idai. Ainda no espírito de solidariedade para com as vítimas do ciclone tropical Idai, a Associação dos Produtores de Açúcar de Moçambique entregou esta quarta-feira 60 toneladas de açúcar ao Instituto Nacional de Gestão de Calamidades para apoiar as famílias vítimas do ciclone Idai no centro do país. No entanto, o INGC fez saber que as vítimas mortais causadas pela passagem do Idai estão quase a 600 óbitos. Este é o momento em que o diretor executivo da Associação dos Produtores de Açúcar de Moçambique fazia a entrega simbólica de 60 toneladas de açúcar ao representante do INGC destinado ao apoio às vítimas do ciclone Idai. Nós, a APAMO, Associação dos Produtores de Açúcar de Moçambique, vimos hoje fazer a entrega de 60 toneladas de açúcar para contribuirmos de forma muito modesta para a mitigação do sofrimento causado pela devastação que atingiu a zona centro do nosso país. E nós oferecemos açúcar. Este açúcar tem a particularidade de ser açúcar fortificado com vitamina A, e julgamos que o nosso contributo é um alimento, sim, mas também tem este micronutriente que é a vitamina A. O representante do Instituto Nacional de Gestão de Calamidades diz que as 60 toneladas vão minimizar as necessidades alimentares dos afetados. Portanto, este é um apoio que vai reforçar efetivamente esse esforço e vai, como ouvimos ali, é um açúcar reforçado e é muito importante para as populações que estão nos centros de acomodação ou mesmo nas zonas afetadas. Na ocasião, o representante do INGC fez a atualização dos dados, tanto das vítimas mortais como do número dos afetados. Neste momento nós estamos a contar com 1.360.000 pessoas afetadas. O número de óbitos, infelizmente, continua a subir. Estamos com 598 óbitos. Nos centros de acomodação, continuamos ainda a contar com 131.000 pessoas, portanto, que estão em centros de acomodação. Neste momento estamos a falar de um total de 136 centros de acomodação, entre eles 107, portanto, na província de Sofala. Depois da desativação de ações de busca e salvamento, neste momento o INGC está a concentrar no apoio alimentar das vítimas do ciclone Idai.
Agora sim, vamos olhar para uma das matérias de destaque neste bloco noticioso 16, que dá conta de que o Banco Africano de Desenvolvimento, o BAD, acaba de anunciar na tarde desta quinta-feira em Maputo um apoio imediato ao governo moçambicano na ordem de 1,7 milhões de meticais para assistência humanitária no centro do país e para a reconstrução das infraestruturas danificadas em Moçambique e nos países da região austral. O Banco Africano de Desenvolvimento vai alocar cerca de 100 milhões de dólares para a construção de infraestruturas resilientes. Na mensagem do presidente Adesina, tinha praticamente três partes. A primeira parte era o que nós podíamos fazer como apoio imediato, e assim nós disponibilizamos 1,7 milhões de dólares para o apoio imediato de emergência, para o que podemos contribuir de imediato. Mas, como eu disse, nós estamos a olhar mais para daqui para o futuro. Então, nesse âmbito, estamos também mobilizando um apoio para a reconstrução. E temos angariado neste momento cerca de 100 milhões de dólares, é o que nós esperamos aplicar na fase de reconstrução. Mas também, não só, nós queremos trabalhar com o governo para trazer soluções sustentáveis e como portanto, a progressão de Moçambique para assegurar o seguro climático. Nós queremos trabalhar nesse contexto, juntamente com o governo, para podermos criar mais resiliência e restituir as vidas, as atividades económicas. O Banco Africano de Desenvolvimento, neste caso, acaba de anunciar um apoio direto de 1,7 milhões de dólares, e não 1,7 milhões de meticais, como erradamente anunciei, mas também, a posterior, vai alocar cerca de 100 milhões de dólares para a reconstrução de infraestruturas resilientes, não só no centro do país, mas também como nas outras partes da região austral que foram afetadas pelo ciclone tropical Idai. Enquanto isso, os donativos que têm sido enviados para o centro do país não têm chegado a todos. Alguns produtos são desviados mesmo com a fiscalização das autoridades nacionais e instituições internacionais. Perante a devastação provocada pela passagem do ciclone Idai, o mundo uniu-se para ajudar Moçambique. Além dos donativos em dinheiro, os aviões com bens de primeira necessidade, água e medicamentos também têm chegado já há mais de uma semana ao país, sobretudo à região da Beira, a mais afetada pela tempestade tropical. Apesar de estar a haver fiscalização das autoridades, a ajuda não tem chegado toda aos destinatários. As autoridades moçambicanas admitem que há casos de roubo de alimentos e donativos e prometem fiscalização apertada e punição exemplar aos criminosos. O Parlamento aprovou esta semana a criação de um grupo de trabalho com deputados de todos os partidos para verificar a transparência na ajuda às vítimas. Uma decisão que vem depois do presidente Filipe Nyusi ter ordenado a criação de uma comissão independente que vai liderar o processo de distribuição de mantimentos aos deslocados vítimas do ciclone. Peritos internacionais estão na região da Beira para tentar perceber o nível de distribuição da segunda maior cidade de Moçambique. Vão depois criar uma base de dados que irá ajudar a planificar os investimentos nas áreas prioritárias. Cerca de 1 milhão e 300 mil pessoas foram afetadas pela passagem do ciclone Idai no país. E o Serviço Nacional de Imigração garante que ainda não há movimento fora de comum na fronteira de Ressano Garcia de moçambicanos que regressaram ao país por temer atos de xenofobia na África do Sul. No habitual encontro das quintas-feiras com os órgãos de comunicação social e para fazer o balanço semanal das atividades desenvolvidas por esta instituição, o Serviço Nacional de Imigração garante que ainda não resistiu à saída em massa na fronteira de Ressano Garcia de moçambicanos a fugir de atos de xenofobia na vizinha República de África do Sul. O porta-voz de Senami explicou na ocasião que até o momento
está tudo normal nas fronteiras com a África do Sul. Em relação a Ressano Garcia, até houve uma ligeira subida de movimento migratório nos últimos dias do mês de março. Até agora está estável o movimento, não sabemos qual vai ser o comportamento nos próximos dias. Neste momento, ainda de acordo com o porta-voz do Sinami, o único fluxo migratório nas fronteiras com a África do Sul é de pessoas nacionais. Neste momento, ainda de acordo com o porta-voz do Sinami, o único fluxo migratório nas fronteiras com a África do Sul é de cidadãos nacionais que se deslocam para aquele país vizinho e para fazer compras ou turismo. Nos primeiros três meses do ano de 2019, o Sinami registrou a nível nacional um movimento migratório global de 1.366.534 viajantes de diversas nacionalidades, dos quais 594.412 entrados e 771.122 saídos, contra 1.728.615 de igual período do ano 2018, o que representa uma redução em 21%. Refira-se que nos últimos dias tem-se registado atos de xenofobia na África do Sul, onde as maiores vítimas são cidadãos de raça negra, incluindo moçambicanos. O Estado sul-africano é inerente quanto à xenofobia e, por isso, os países que têm os seus cidadãos mortos nestes ataques devem pressionar o governo sul-africano a acabar com os ataques que vitimam exclusivamente os estrangeiros. Este posicionamento é do sociólogo Costa Ivo, que falava em entrevista exclusiva à Televisão Independente de Moçambique no Jornal da Manhã desta quinta-feira. Demonstra mais uma vez que há uma apatia por parte do Estado sul-africano para a erradicação do fenômeno da xenofobia. Depois de 2008 e 2015, anos em que tiveram lugar os mais agressivos ataques xenófobos, a brutalidade dos sul-africanos voltou a ser notícia este ano. O sociólogo Costa Ivo, que falava no espaço de entrevista do Jornal da Manhã desta quinta-feira, refere que, pela forma como as coisas têm vindo a acontecer, está clara a falta de vontade da África do Sul de corrigir o problema. Todo o mecanismo, sistema de segurança tem de ser ativado para colmatar esta situação. Para mim é inconcebível que um grupo de pessoas continue a incentivar a violência e o Estado fique inerte face a esta situação. Se há, de fato, uma situação concreta de resolução deste problema, que venha à superfície para que nós, enquanto cidadãos, possamos verificar que há algum esforço que o Estado sul-africano está a evitar de modo a erradicar esta situação. Costa Ivo diz que, se a África do Sul não se mostra interessada em resolver o problema, Moçambique e outros países que têm estado a ver os seus cidadãos vitimados devem pressionar o Estado sul-africano a tomar uma atitude urgente. É preciso que os Estados que têm os seus cidadãos lá, eles engendrem toda uma estratégia diplomática de modo a fazer pressão ao Estado sul-africano, de modo a que também esse mesmo Estado sul-africano possa dar resposta imediata ao fenômeno da xenofobia. Há aqui todo um espaço para que os Estados africanos se unam de modo a erradicar. Temos a Organização da Unidade Africana, da União Africana, temos a SADC, tem um papel preponderante nessa questão da erradicação da xenofobia. Ivo diz que é estranho que os atos xenófobos tenham exclusivamente africanos e negros como vítimas e sejam, em algum momento, alimentados por líderes que deviam influenciar comportamentos diferentes. A África do Sul é habitada não só pelos africanos, mas também por pessoas de outras origens, asiáticas, por aí em diante. Então, para mim é injustificável que este fenómeno seja simplesmente esteja a abalar só os sul-africanos. Temos os líderes que vão incentivando e vão influenciando os outros atores a praticarem a xenofobia e eu entendo que é uma atitude obviamente não desejada, não aceitável, e eu entendo que, sendo uma liderança estritamente local, há aqui também o espaço dos líderes, dos políticos africanos, têm que engendrar encontros de modo a sensibilizar este extrato, refiro-me dos líderes locais, de modo a que eles possam amainar os seus ânimos para que este fenômeno não venha à superfície.
Estivemos a olhar para a situação que se vive na vizinha África do Sul, onde imigrantes estão numa situação de ameaça, de risco de vida devido ao comportamento xenófobo. E voltamos ao país para lançar um olhar ao panorama político, onde o presidente da Comissão Nacional de Eleições, Abdul Karim, diz que o recenseamento eleitoral vai se realizar nas regiões afetadas pelo ciclone Idai, mesmo com a situação difícil. Karim garante que está tudo pronto para que o processo arranque no próximo dia 15. A Comissão Nacional de Eleições garante que o processo de recenseamento eleitoral vai mesmo arrancar no próximo dia 15 de abril, depois de ter sido adiado na sequência da passagem do ciclone Idai na zona centro do país. A garantia foi dada esta quinta-feira e pelo presidente da Comissão Nacional de Eleições, Abdul Karim, durante o seminário de formação de formadores dos observadores das eleições gerais. E Karim de estar tudo pronto para o arranque, mesmo nas zonas afetadas pelo ciclone Idai. Neste momento as condições são difíceis, mas é por isso que nós estamos no terreno a fazer o trabalho de levantamento das alternativas possíveis. Quanto ao registro dos observadores, Abdul Karim diz que o processo ainda não iniciou. No passado vimos que os observadores, infelizmente, apareciam na última hora e apareciam mais para fazer a observação do dia da votação. Mas a observação tem que ser do processo todo. A partir do dia que o chefe de Estado anuncia as eleições gerais, então aí está aberto o processo eleitoral e as organizações devem, portanto, começar a fazer a observação. Estamos a entrar para o período de recenseamento. O período de recenseamento é um período crucial e é um período que merece, de facto, uma observação muito bem orientada. No que diz respeito ao orçamento da realização das eleições, o presidente da Comissão Nacional de Eleições diz que mantém os 14 mil milhões de meticais. E assim colocamos ponto final ao Bloco Noticioso 10 a 6, numa tarde em que dissemos que o Banco Africano de Desenvolvimento alocou cerca de 1,7 milhões de dólares ao governo moçambicano para apoiar as vítimas do ciclone Idai no centro do país. Mesmo ainda esta tarde, o Banco Africano de Desenvolvimento anunciou que vai, a posterior, alocar cerca de 100 milhões de dólares para ajudar na reconstrução do centro do país e também nos países vizinhos que foram afetados pelo ciclone tropical Idai. Nós voltaremos já a cruzar uma próxima oportunidade, mas as 20 não percam a atualidade destas e outras informações que marcam a atualidade nacional e internacional. A produção de Macadâmia já é uma realidade no Guru.